passageiros deste trem tem como destino a estação Palmeiras Barra Funda. Para Itaperi, plataforma número 3 na Barra Funda. Para Itaperi, plataforma número 3 na Barra Funda. Este trem retornará para Júlio Prestes. CPTM. Transfer to CPTM Line 7 Ruby. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left. Passageiro, para agilizar a circulação de todos, fique atento ao fluxo de pessoas na estação. Colabore. Pay attention to the flow of people at the station. Thanks. Para Itaperi, plataforma número 3, da Barra Funda. Para Itaperi, plataforma ao lado. Olá, passageiro. Boa tarde. Good afternoon. Este trem tem como destino a estação. This train bound for the station, Terminal Júlio Prestes. Terminal Júlio Prestes. Olá, passageiro.